Oi Brasil, bom dia para vocês, tudo bem? Eu acabei de acordar, eu estou com pijama aqui ainda, mas eu tô um pouco confusa sobre hoje, porque agora pela manhã eu vou ter um evento do Starbucks para comparecer. E quando eu recebi esse convite, eu pensei assim, nossa, agora eu sou outro nível de blogueirinha. Eu lembro que eu parei e pensei assim, obrigada a Deus. Obrigado. Você tava com pena de mim, né? Você tava assim, você viu que a vida tava me zoando muito, você resolveu me dar uma ajudinha. Você foi lá e mandou assim pro Starbucks, ó, chama essa menina que essa menina é legal. É que eu amo o real Starbucks, eu gosto muito das bebidas, eu sempre tomo o moca com menta. Isso era muito bizarro porque lá no sul não tem, né? Então eu só tomava quando vinha pra São Paulo ou ia pra outros países, enfim, e coisas do tipo. É, só que o Starbucks me convidou pra uma aula de alguma atividade física, que é no estúdio que chama Velocity, em Moema. E é pra lá que eu estou indo agora. Então eu preciso usar roupas confortáveis pra fazer atividade física. E tênis, então. Ou seja, eu acho que não é uma boa ideia eu usar o meu look, camisa preta e calça jeans. Porque eu vou fazer uma atividade física, né? Mas depois vai ter uma degustação e eu acho que eu vou levar o look da camiseta preta e a calça jeans dentro de uma bolsa e vestir por lá mesmo, né? Depois que terminar a atividade física. Então é isso que eu vou fazer. Eu vou colocar um look basicão, tipo, como se eu estivesse indo para a academia. E depois eu troco e visto minha calça e camiseta. Porque eu tô apegada a elas já, viu? Mas então tá, vou colocar o look que vocês acompanham aí agora qual vai ser. Meu quarto tá uma bagunça fenomenal, mas esse aqui é o look que eu escolhi usar. É uma camisetinha branca, eu escolhi branco pra, pelo amor de Deus, essa semana não usar preto o tempo todo, então um branquinho. Mas de fato, assim que terminar a atividade física eu vou trocar. Escolhi um casaco longo. Que, gente, eu juro pra vocês, eu não faço ideia de onde que eu tenho ele, quem mandou, sério. E um short da Triton, camiseta leves, Triton, e um tênisinho branco da Visano com meia mesmo. É isso aí que eu vou usar pra ir lá fazer minha atividade física com muito estilo, mas depois trocar para a degustação, calça jeans e camiseta preta. Aí eu cheguei aqui no estúdio Velocity agora, olha só o tamanho desse negócio do Starbucks que tá atrás de mim. Aí eles me deram uma camiseta pra colocar mesmo, Foco Força Café, pra gente fazer a atividade que vai ser um exercício na bicicleta. E, nossa, começou a chover inclusive, mas enfim, tudo bem, né? Aí eu tô muito feliz que a camiseta é linda e tem Starbucks escrito atrás, ou seja, eu vou usar pra caramba também pro resto da minha vida. E não vai ser na academia, porque talvez eu não seja uma pessoa assim, com perfil assim, que gosta muito assim de academia, assim. Porque eu não consigo ter esse empenho que algumas pessoas têm. Eu meio que pago um mês, vou uma semana e tenho até vergonha de dizer que eu estaria fazendo alguma coisa. Exclusivamente pra vocês, em primeira mão, fitness. A bebida se chama Cold Brew e ela tem o poder de reenergizar a gente depois de uma super atividade física. Ela vai dar aquela bombada na gente pra gente pegar e continuar com o pique até o final do dia. Então, pessoal, obrigado. Depois o Navan vai pegar vocês aqui, levar até a loja do Pavão, que a gente vai degustar essa nova bebida. Não é ambulância, tá, gente? É uma... Gente, acabou a aula. Eu tô quase ligando pra minha mãe pra dizer pra ela que ela tem muitos motivos pra estar orgulhosa de mim, porque eu fui até o final. Morta, acabada. Mas foi muito bom. E nossa, eu vou procurar Velocity porque eu quero muito fazer essa aula, tipo assim, pro resto da minha vida. É uma energia muito, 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 muito gostosa. Foi tipo uma das melhores experiências relacionada à atividade física que eu já tive. Gente, desde que eu voltei do estúdio Velocity, eu tô assim, acabada e morta. De fato, o café do Starbucks me deu um up naquela hora. Consegui chegar em casa, fazer algumas coisinhas que eu precisava resolver ainda hoje, coisas da assessoria e tal. E, nossa, eu só almocei, fui só dar uma deitadinha assim no sofá pra deixar a comida assim, né, baixar. Gente, eu tirei um cochilo, assim, de uma hora e meia,
acordei acabada. E a minha bunda está doendo muito, porque aparentemente eu não sei sentar numa bike daquelas, entendeu? Ou é normal doer assim. Enfim, às vezes eu compartilho umas coisas meio desnecessárias aqui, eu acho que esse é o caso, né? O que acontece é que tá bem frio em São Paulo, então como eu não tinha nada pra resolver na rua hoje à tarde, eu fiquei em casa mesmo, trabalhando, fazendo home office, coloquei um tricôzinho por cima e, cara, a calça e a camiseta, e é isso aí. Não tem muito, assim, o que falar de hoje, porque não tem muito, assim, o que falar agora de hoje à tarde. E foi até estranho colocar outra roupa hoje de manhã pra poder fazer atividade física, porque não tinha condição mesmo de subir naquela bike com uma calça jeans, né? Mas foi bem doido, pareceu uma coisa assim muito engraçada. Eu acho que eu já nem tô mais naquela realidade de roupa diferente todos os dias, enfim, não sei. É, você começa a enxergar as coisas de uma forma diferente, isso é bom, é bom. E eu tô fazendo esse desafio não só pra provar um ponto pra vocês, sabe? Eu acho que eu tô fazendo muito mais por mim do que por qualquer outra coisa. E eu acho que esse é o diferencial aqui do canal e de como eu me posiciono na internet. É, não é só pelas outras pessoas e nunca vai ser só pelas outras pessoas. Acho que em primeiro lugar tem que ser por mim. Acho que todas as mudanças e todos os desafios que eu me proponho a fazer e a seguir, elas são por mim, não pra manter alguma aparência para quem me assiste. Hoje de manhã eu recebi uma mensagem assim bem estranha, não vou dizer nem que rede que foi, mas a pessoa chegou me cobrando, cadê o look que você ia usar durante a semana inteira? Aí eu não respondi, no caso, mas eu fiquei pensando, gente, você tá vendo que eu tô numa academia, que eu vou fazer uma atividade física, que não tem condições de usar uma calça jeans. Por que você tá me cobrando dessa forma tão agressiva a fazer isso? Porque se eu finalizar o desafio ou não, talvez não mude nada na sua vida. Mas na minha vida vai sim mudar alguma coisa, porque eu tô fazendo o desafio por mim. É claro que eu faço para inspirá-los, mas eu nunca vou chegar no limite de fazer e mostrar coisas que eu não me sinto bem fazendo e mostrando pra vocês, só pra agradar vocês também, entendem? Então eu acho que eu preciso ser uma pessoa equilibrada e estar muito de bem com tudo que eu faço pra conseguir entregar um conteúdo de qualidade pra vocês. Então, enfim, é isso que eu queria dizer. Eu acho que a gente tem que ter uma relação muito saudável e muito aberta e transparente, assim, dentro das redes sociais. E, enfim, é mais um dia que a minha camiseta está com um cheiro bom, muito gostoso. Não tá com cheirinho de coisa usada não, de verdade, eu juro pra vocês. E, enfim, é isso, a experiência do dia de hoje é essa. Eu acho que eu vou trabalhar mais um pouco e tentar dar uma descansada, porque nos últimos dias tudo foi muito corrido, eu dormi pouco e eu tô trabalhando muitas horas seguidas pra conseguir entregar um vídeo todos os dias pra vocês. Vocês estão vendo que eles estão entrando tarde e até tô ficando rouca, olha bem a minha voz. Por causa das mudanças de tempo, enfim, São Paulo tem um ar muito seco e me afeta bastante em relação a questões respiratórias, enfim. Mas é isso. E, bom, é isso. A gente se fala amanhã, então. Tchau. Beijos.